Queremos saudar a igreja na paz do Senhor. Bom estarmos mais uma vez retornando para louvarmos e engrandecer ao seu santo nome. Queremos saudar a todos vocês, bem-vindo mais uma vez, como também os que estão em sintonia conosco através do sistema Gideões de comunicação. Por gentileza, nos colocamos em pé, faremos uma leitura bíblica e depois estaremos orando uma oração coletiva, visto que muitos ainda estão adentrando ao santuário, não tiveram oportunidade de orarem, estaremos juntamente com o pastor Farajala Jordão, orando ao Senhor. Leiamos o que nos diz Mateus capítulo 5, são 12 versículos inseridos na primeira parte deste capítulo 5, do que escreveu Mateus. Vamos ler e vamos glorificar o nome do Senhor, né? A igreja já está repleta, a gente fica feliz em ver todos a casa do Senhor. Mateus capítulo 5 fala sobre o sermão do monte, as bem-aventuranças. Vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e como se assentasse, aproximaram-se os seus discípulos. E ele passou a ensiná-los dizendo: bem-aventurados humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados mansos, porque herdarão a terra. Bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Bem-aventurados misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados limpos de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois quando, por minha causa, vos injuriarem e vos perseguirem e, mentindo, disserem todo mal contra vós. Regozijai-vos e exultai, porque é grande o vosso galardão nos céus, pois assim perseguiram os profetas que viveram antes de vós. Amém? Oramos ao Senhor. Logo em seguida estaremos cantando hinos congregacionais, juntamente com o nosso presbítero e a nossa banda Arautos de Sião. A paz do Senhor. Todos são membros do corpo de Cristo. Amém? Eu faço parte. Então aqui está o corpo. Adentremos com ousadia no santuário do Senhor, pelo poder do sangue de Jesus. Então não me ouçam só falando, eu faço parte do corpo, e agora adentremos no santuário, pelo poder do sangue. Amém? Nosso Deus e Pai, te damos graças, porque antes nem éramos povos, mas pela graça, misericórdia, pela revelação do teu amor em Cristo Jesus, nós hoje pertencemos, ó Deus, à tua igreja, que tu adquiriste, Pai, pelo sangue imaculado derramado na cruz do Calvário. E aqui, ó Deus, há várias cabeças, por certo, vários pensamentos, mas agora que haja o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus, e toda a tua igreja numa só unidade, possa estar em plena comunhão contigo, porque tu és Espírito, e importa que os que o adorem em Espírito em verdade, e tu és galardoador dos que te buscam, e há um coração quebrantado e contrito, tu não desprezas. Queremos ouvir a tua voz, fale conosco segundo a necessidade da tua igreja. Use os vasos, Deus, que tu, unicamente o Senhor, seja exaltado neste culto, adorado para sempre e para sempre, em nome de Jesus. Amém. Seja o nome do Senhor. Saúde a todos os irmãos na Santa Paz, Senhor. Vamos louvar ao Senhor com o hino de número 125.
Aleluia, aleluia. Vem outra vez, nosso Salvador, quem dera hoje ter, para reinar com poder e amor, quem dera hoje ter. Já por sua esposa vem esta vez, que o espera em oração, fora do mundo de tremer, quem dera hoje ver. Glória, glória, gozo sem fim trará. Glória, glória, ao coroar o rei. Glória, glória, nos arrebatará. Glória, glória, Cristo vem outra vez, terminará o poder do mal, quem dera hoje ser, começará o prazer sem igual, quem dera hoje ser. Todos os mortos em Cristo serão arrebatados por seu Senhor, quando estas glórias aqui virão, quem dera hoje ser. Glória, glória, gozo sem fim trará. Glória, glória, ao coroar o rei. Glória, glória, nos arrebatará. Glória, glória, Cristo vem outra vez, em santidade nos deve achar, eis que ele pode vir, todos velando com gozo e paz, eis que ele pode vir. Multiplicados sinais estão, no Oriente se vê o alvor, breve os crentes subirão, quem dera hoje ver. Glória, glória, gozo sem fim trará. Glória, glória, ao coroar o rei. Glória, glória, nos arrebatará. Glória, glória, Cristo vem outra vez. Aleluia, glória.
sequência de número 304. 304. Aleluia. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia, aleluia, glória a Jesus. Desprezando todo dor, eu vou a cantar e o Calvário ao pecador sempre apontar. Flechas traspassaram me, padeci grande, mas Jesus, minha luz, fez-me vencedor. A face adorada de Jesus verei, com a greia amada no céu estarei, na mansão dourada, e nos vou cantar. Jesus, minha luz, que me quis salvar. Pode a noite escurecer, no servir Jesus, mas clamando com poder, brilhará a luz. Pode os laços de Satã todos me cercar, mas Jesus, pela cruz, faz-me triunfar. A face adorada de Jesus verei, com a greia amada no céu estarei, na mansão dourada, e nos vou cantar. A Jesus, minha luz, que me quis salvar. Quando estou a contemplar a montanha além, onde a luta governar, está Jesus também, que estende a sua mão sobre nós dali. Sei assim que por mim Cristo vela aqui. A face adorada de Jesus verei, com a greia amada no céu estarei, na mansão dourada, e nos vou cantar. A Jesus, minha luz, que me quis salvar. Sempre as ondas estou sem luz, quase a perecer. Meu piloto é Jesus, pode me valer. O meu barco guia bem pelo bravo mar.
Jesus me conduz, posso sossegar. A face adorada de Jesus verei, com a grei amada no céu estarei, na mansão dourada e nos vou cantar. A Jesus, minha luz, que me quis salvar. Glorificado é o nome do Senhor. Nós precisamos de uma professora para o culto infantil. Nós sabemos que no mês de fevereiro os professores foram dispensados, mas nós precisamos de uma professora ali. Pastor Cezine está solicitando porque há muita criança lá fora e nós precisamos de uma professora que esteja ali para acompanhar as nossas crianças. Por gentileza, ali está a irmã já se colocando à disposição. Ela provavelmente precisa da chave da sala ali, então, se alguém tiver, providencie para a serva do Senhor ali. Nós vamos nos colocar em pé para uma leitura bíblica, vamos convidar o nosso presbítero Claudelino para aqui fazer leitura da palavra do Senhor. A paz do Senhor, meus irmãos, vamos abrir a nossa Bíblia no livro... Primeiro livro de Samuel, capítulo de número 2, versículos 1 em diante. Glória a Deus. Depois da leitura, o presbítero irmão Atalino dos Passos estará fazendo a oração. Primeiro livro de Samuel, capítulo de número 2. O cântico de Ana, né? A mulher que era estéril e por causa da sua fé ela conseguiu o seu filho. Amém? Vamos ler? Então orou Ana e disse: o meu coração se regozija no Senhor, a minha força está exaltada no Senhor, a minha boca se ri dos meus inimigos, porquanto me alegro na tua salvação. Não há santo como o Senhor, porque não há outro além de ti, e rocha não há nenhuma como o nosso Deus. Não multipliqueis palavras de orgulho, nem saiam coisas arrogantes da vossa boca, porque o Senhor é o Deus da sabedoria e pesa todos os feitos na balança. O arco dos fortes é quebrado, porém os débeis, cingidos de força. O que antes eram fartos, hoje se alugam por pão, mas os que andavam famintos não sofrem mais fome. Até a estéril tem 7 filhos, e a que tinha muitos filhos perde o vigor. O Senhor é o que tira a vida e a dá, faz descer a sepultura e faz subir. O Senhor empobrece e enriquece, abaixa e também exalta. Levanta o pobre do pó e desde o monturo exalta o necessitado, para o fazer assentar entre os príncipes, para o fazer herdar o trono de glória. Porque do Senhor são as colunas da terra e assentou sobre elas o mundo. Ele guarda os pés dos seus santos, porém os perversos emudecem nas trevas da morte. Porque o homem não prevalece pela força. Os que contendem com o Senhor são quebrantados, dos céus troveja contra eles. O Senhor julga as extremidades da terra, dá força ao seu rei e exalta o poder do seu ungido. Amém, irmãos? Presbítero irmão Atalino. A paz do Senhor, meus irmãos. Vamos estar alegres aqui esta noite, irmãos. Vamos orar nesta noite. Vamos levantar a mão direita ao céu, como dizendo assim: Senhor, eu estou aqui e preciso da tua graça. Amado Deus, eterno Pai, nesta noite aqui estamos, Senhor, na tua presença santa e bendita e gloriosa. Nós te louvamos por tudo, Senhor, porque tu és aquele que sempre permanece, Senhor, com o mesmo poder. Pai eterno, nós temos aqui nesta noite, Senhor. Nós saímos do nosso lar para estar na tua casa, para sentir a tua presença gloriosa. Deus, faz com o teu espírito esta noite, visite a cada coração nesta noite, que nós possa sair daqui, Senhor, glorificando, exaltando o teu santo nome.
Pai eterno, abençoa nesta noite os hinos que vai ser entoado para a glória do teu nome. Abençoa também, Senhor, quem vem trazer a tua palavra. Usa, Senhor, poderosamente nas tuas mãos, porque de nós mesmos nada temos, Senhor, mas tudo provém de ti. Te louvamos e te glorificamos por tudo, em nome de Jesus. Amém. Amém. Quer estar assentado? Estaremos cantando o terceiro hino congregacional, logo em seguida o coral Cântico de Esperança, também louvando ao Senhor. Louvado seja Deus. Hino de número 48, 4, 8. Aleluia. Aleluia, glória a Deus. Céu descendo para o céu, Jesus voltar, e o carinho de Deus a todos proclamar, que chegou o grande dia do triunfo do meu rei. Eu por sua imensa graça lá estarei. Chegar o dia do triunfo do meu rei, quando enfim chegar o dia, pela graça de Jesus eu lá estarei. Sepulcros hão de ressurgir, os remidos reunidos logo aclamarão seu rei, e por sua imensa graça lá estarei. Quando enfim chegar o dia do triunfo do meu rei, quando enfim chegar o dia, pela graça de Jesus eu lá estarei. Pelo mundo rejeitado foi Jesus teu Salvador, desprezaram, insultaram teu Senhor, mas maldoso vem o dia do triunfo do meu rei, e por sua imensa
sempre esperarei, pois por sua imensa graça lá estarei. Quando enfim chegar o dia no triunfo do meu rei, quando enfim chegar o dia, pela graça de Jesus eu lá estarei. Aleluia. Chegar o dia do triunfo do meu rei, quando enfim chegar o dia, pela graça de Jesus eu lá estarei. Nosso coral cântico de esperança, louvando o nome do Senhor. Em seguida, nós vamos ouvir os nossos adolescentes também, trazendo a sua participação. Enquanto os irmãos estão se preparando ali, queremos reafirmar e também fazer com que os irmãos venham não esquecer que quinta-feira começa o primeiro simpósio para mulheres. Se você ainda não fez a sua inscrição, você deve então, no decorrer do culto ou no final do mês, procurar a nossa secretaria ali para fazer a inscrição, um investimento de apenas R$20, e você estará participando quinta, sexta e sábado, o dia todo, né, no dia de sábado, todo dia, do primeiro simpósio para mulheres.
os nossos adolescentes, por gentileza. Vamos louvar o nome do Senhor. Logo em seguida, o quarteto Átrios, também louvando o nome do Senhor. Quarteto Átrios, que nesta semana está aí completando 3 anos de existência. Depois, pastor Cezinho também estará fazendo uma oração especial por este quarteto que nasceu, se criou e permanece entre nós aqui, né? Estão aí imbuídos de uma responsabilidade de também gravar o seu primeiro CD, e nós estamos aí dispostos a ajudá-los, né? E que Deus possa abençoá-los. Estão promovendo aí, inclusive, hoje um carreteiro em prol deste trabalho que é a gravação do seu CD. Os adolescentes, Vida e Louvor, cumprimenta a igreja com a paz do Senhor. Amém? É folha e pó, o que não serve pra usar. Vagueia só, e você não vive só. Você é vaso de valor. Você é vaso de valor. Você precisa acreditar que quem é filho é herdeiro, e quem nasceu pra governar, Deus usa até no cativeiro. Esse tempo vai passar, não desista de orar.
Deus. Aleluia. Vamos ouvir então o Quarteto Atros também trazendo a sua participação. Depois então deles louvar em nome do Senhor, o pastor Cezino estará orando, agradecendo a Deus pelos 3 anos de existência e permanência conosco. Aleluia. Cumprimentamos a amada igreja com a paz do Senhor. Amém. Estamos felizes por mais essa rica oportunidade de estarmos louvando ao nome do Senhor. Aleluia. Adore o nome dele. Hoje chegou o tempo da nossa vitória. Da sua também. Se você crê, toma posse da tua vitória em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. Louvado seja o teu nome, Senhor. Meus pés vou conquistar, vou seguir com fé e nada temerei, é o meu lugar. Tenho comigo o maior, sei que não estou sozinha. O Senhor está comigo, me guardando noite e dia. Conseguirei. Vou marchando, vou seguindo, vou vencendo. Chegou o tempo de levantar a minha voz e agradecer este momento. É o sobrenatural acontecendo aqui, agora. O céu já está aberto, é momento de vitória. Creia e tenha fé, e você vai ver o poder aqui acontecer. Sinta agora o mover, Deus agindo com poder. Poder, o milagre nesta hora, pela fé você vai ver, já está.
Eu convido a igreja a pôr-se em pé, que nós vamos orar por essas jovens que estão servindo ao Senhor juntamente conosco. São todas filhas de crentes. Temos uma que é filha de pastor, mesmo que esteja afastado. Tem a outra, as duas são filhas do maestro. E a outra, minha neta. Todas criadas na igreja, servindo a Jesus. Elas estão, depois desse culto, fazendo ali um carreteiro para quem quiser ajudar, porque elas querem gravar o seu primeiro LP, né? O seu primeiro CD. Antigamente era LP. Os irmãos que estão interessados a ajudá-los, pode se dirigir ali, porque coisas delas, elas que prepararam, eu dei liberdade para elas. Entendeu? Porque elas não têm como gravar. Vieram pedir para mim dinheiro emprestado, mas eu não tenho. Não posso emprestar. Mas ali, o pessoal que vai ali vai ajudar vocês. E nós vamos ter o prazer de vê-las gravando e se utilizando daquilo que é delas para poder entregar na mão de quem gosta de ouvir boa música. Tá certo? Temos dois pastores ali orando. Mas eu gostaria que o Marcos fosse até ali, né? O Rival não está presente, porque está numa congregação que eu mandei ele. Mas eu pediria o pastor Júnior. O pastor Júnior desce até ali. Representa o pai da... Represente o pai do lado da moça, filha de Luiz. São três. Um me representa. O pai está junto com as duas filhas. Os dois pastores estão ali para abençoar. E a igreja, por sua vez, com a força que tem, a oração que move o coração de Deus, vai abençoar elas. Porque, como moças crentes, eu sempre recomendo, façam a diferença. Agora e depois. Quando saírem, a convite, leva a imagem dessa igreja com vocês, da disciplina, da doutrina, para Deus continuar abençoando o ministério de vocês. Os irmãos, levantem suas mãos para os céus, sobre elas agora. Senhor nosso Deus, nós queremos agradecer a Ti pelos 3 anos que essas jovens estão te louvando, estão te glorificando, estão te enaltecendo. Senhor Jesus, eu espero que elas continuem na sua carreira, abençoadas por Ti, com a presença do Pai, do Filho, do Espírito Santo de Deus sobre suas vidas. Abençoa, Pai, também, meu Deus, o que elas estão a fazer para gravar o CD. Abre as portas, dê os meios, que elas possam conquistar aquilo que elas almejam. Nós oramos por elas, Pai, pelo Teu grande e imenso amor. Eu peço a Tua santa bênção, a Tua graça, o Teu amor e o Teu favor, e que a Tua comunhão permaneça em suas vidas de uma maneira toda especial, e que a glória do Espírito Santo possa sempre se fazer presente na hora do louvor, aonde elas estiverem, aqui ou onde for, que a bênção do Senhor lhe acompanhe. Em nome de Jesus, amém. Que Deus abençoe vocês, em nome do Senhor Jesus Cristo. Parabéns para vocês, viu? Quero estar assentados, por gentileza, enquanto o Grupo Aliança se prepara também para trazer a sua participação ainda no Ministério do Louvor. Nós queremos enfatizar mais uma vez o primeiro simpósio para mulheres, quinta, sexta e sábado da próxima semana, onde nós teremos aqui a preletora missionária Luci Vaz da Silva, o pastor juvenil dos Santos Pereira de Florianópolis, e o tema deste congresso é Uma Mulher Segundo o Coração de Deus. Todas as irmãs
estão sendo convidadas. Não precisa ser esposa de obreiros. Todas as mulheres que tiverem condições e disponibilidade para estarem aqui, será para todo o campo eclesiástico da cidade de Camboriú. E aquelas que estão nos ouvindo através dos sistemas de idiomas de comunicação, se tiverem também condições de estarem aqui nesses 3 dias, quinta e sexta à noite, sábado pela manhã, à tarde e à noite, onde será servido 3 refeições, sendo café da manhã, almoço ao meio-dia e um coffee break no período da tarde. Então, aqueles que tiverem condições e quiserem fazer as suas inscrições, Gisnay e Gislaine estão junto à secretaria para então fazer o cadastramento e a inscrição das mulheres. A paz do Senhor, irmãos. Se a fé por vezes falta, quando o sol não posso ver, a Jesus eu digo humilde, com a paz do Senhor. Os irmãos estão felizes nessa noite, irmãos? Maravilha, né? Ouvindo esses jovens casais louvando o Senhor, tão bonito, né? Ungido nesta noite maravilhosa. Eu acho que isso merece um glória bem alto, não merece, irmãos? Aleluia, glórias a Deus. Eu quero convidar o pastor Paulo para fazer as apresentações neste momento, e após as apresentações, a irmã Miriam Bernardino estará louvando o Senhor. Glória a Deus. Pastor Paulo. Queremos com alegria apresentar quem nos dá o prazer, né? Pastor Nonato está conosco, junto ao público, para nós um motivo de alegria. Está vindo de retorno a Camboriú e daqui mais uns dias estará trazendo a sua carta de mudança e transferência para cá. Que Deus abençoe. Família? Só o filho está aí. Filha? Filha do pastor Nonato, está aí, né? Que Deus abençoe. Temos também a banda Amados do Pai, né? Gostaria que ficassem em pé, por gentileza, todos os componentes. Aí estão, depois da Miriam, louvar o nome do Senhor, vocês também estarão cantando 2 hinos para o nosso enlevê espiritual. Amém?
Que maravilha vocês estarem aqui, né? Temos também a alegria de apresentar Renato Matias e família à Assembleia de Deus na cidade de Colombo, no estado do Paraná. Por gentileza, está lá em cima a galeria, que Deus abençoe. Carta de recomendação, vindo de Sorocaba para Camboriú, deve ser algumas pessoas que fazem parte da mesma família. Márcio Augusto Vassoler, Fernanda Ferreira e também Regina Lúcia Ferreira Vassoler. Por gentileza, os três nomes citados ali estão, é uma família, muito obrigado, que Deus os abençoe. Para nós também motivo de alegria tê-los nesta noite conosco. Barra do Quaraí, no Rio Grande do Sul, está sendo recomendado Branca Adriana, Ana Carolina, Vitor Adriano, Vinícius Adriel Nascimento da Silva, também uma família, estão conosco, por gentileza, estão ali, muito obrigado, que Deus também os abençoe. Temos outra carta recomendando, desta feita, irmão Samuel Ferro e família, eles que vêm de Olímpia, São Paulo. Lá está, que Deus abençoe, também motivo de alegria para nós. E temos uma carta de mudança, desta feita, da Igreja Embaixada do Reino de Deus, da cidade vizinha de Balneário Camboriú, recomendando Cleiton Parisi. Por gentileza, lá está, os irmãos querem recebê-los como congregados juntamente conosco a partir do dia de hoje. Deus abençoe e depois nos procure para as devidas orientações. Temos alguém que nos dá o prazer, não foram nominalmente citados, mas estão nos visitando as duas alas à minha direita. Por gentileza, faça menção com a mão para que possamos incluí-los na saudação. São muitas pessoas que estão nos dando prazer e a gente fica feliz com isso. As duas alas à minha esquerda, temos alguém que nos dá o prazer. Também muitas são as pessoas que estão levantando as suas mãos. Junto à galeria, temos mais alguém que nos dá o prazer? Sim, temos diversas pessoas. E eu convidaria todos, então, mais uma vez, nos colocarmos em pé para uma saudação coletiva, visto que esta é a forma e a maneira de demonstrarmos a nossa alegria e contentamento de receber todos vocês na noite de hoje. Bem-vindos. Vamos ver todos juntos? Sois! Vire para quem está à sua direita, à sua esquerda, à sua frente, à sua retaguarda e diga que bom que você veio, quanto a Miriam louva o nome do Senhor. Logo em seguida, banda Amados do Pai também, trazendo a sua participação com dois louvores. Amém. Cumprimento a todos com a paz do Senhor. Amém. Aleluia, Jesus. Não deixe que as lutas venham apagar o brilho e a alegria que há em você. Não deixe que as muralhas que à sua frente estão te impeçam de ser mais que vencedor. Que você serve não mudou. O Deus que você serve tem poder pra te fazer passar por este mar e te lá então cantar o hino da vitória. Se abrem, Ele é poderoso.
Amém. Convido a igreja a se pôr em pé neste momento. E com muito prazer nós queremos passar a direção agora ao nosso pastor presidente, pastor Cezino Bernardino. Obrigado. Pai do Senhor, meus irmãos. Os irmãos podem retornar ao seu assento. Daqui a pouco mais eu estarei trazendo uma palavra de Deus para a igreja. Mas agora nós queremos fazer, a banda vai tocar, mas daqui a pouquinho, porque eu quero pedir para os irmãos aproveitar para não interromper depois a oferta do culto, mas aguarde um pouquinho. Eu gostaria de saber aqui, quantos irmãos ainda não receberam este envelope? Quantos ainda não têm esse envelope nas suas mãos? Então eu gostaria que a nossa equipe, eu gostaria que todos os crentes recebessem um envelope desse. Receba. Mesmo que você não vá contribuir, mas receba o envelope. Eu quero que você fique com ele na mão, porque eu quero dar uma palavrinha e depois você decide. Mas eu gostaria que os envelopes fossem distribuídos para nossa juventude, para cada jovem. Eu não posso perdoar nenhum jovem. Todos os jovens, todos os pastores, todos os obreiros vão receber esse envelope, o pessoal da banda de música, o pessoal do coral, todos, entendeu? E você que ainda não recebeu, mesmo você não crente, que está visitando nós, eu quero que você receba esse envelope. Depois eu vou explicar. E a igreja que já recebeu, tem prazo para entregar, tá certo? Até o dia 15 do mês que vem, tá bom? E os que ainda não receberam, eu gostaria que você não fosse embora de mãos vazias, mas continue no culto, mas com o envelope nas suas mãos. Tem quantos envelopes aí? Os irmãos que não receberam, levanta a sua mão, que nós queremos saber. Olha aí, irmão Gilmar, quantos não receberam ainda? Então, os irmãos, quando for passando, vão entregando, você vai pegando o seu envelopezinho, entendeu? Isso todos devem auxiliar, até as estagiárias também devem fazer isso, e no meio do povo apressar com a entrega dos envelopes. As irmãs do coral, aqui todos já receberam? Todas? Faltou muita gente aqui, entendeu? Eu quero que todos recebam o envelope, tá bom? Por favor, passe por aqui no coral, que eu gostaria que todos os coristas aqui recebessem esse envelope. Eu não perdoo ninguém, entendeu? Você é crente, você é dessa igreja, e você tem que participar de coisas sérias que nós estamos fazendo. Se você não quiser contribuir, o problema é seu, mas o envelope eu quero que você leve para sua casa. Você vai ter prazo até o dia 15. Você leva ele, na hora da sua oração lá na sua casa, você vai orar, entendeu? Se o senhor disser assim, não contribui, então você não vai contribuir, mas me devolve o envelope depois. Vazio, se possível coloque o seu nome, mesmo vazio, tá bom? Mas eu gostaria que todos recebessem esse envelope, os irmãos e os que já receberam, já estão com ele nas mãos. Agora deixa eu explicar para os queridos irmãos o porquê que eu estou distribuindo esse envelope para vocês, para todos os crentes em Camboriú. Vai na galeria também, eu quero que tenha envelope para distribuir para o pessoal da galeria também. Galeria está cheia de gente assistindo o culto, recebendo a bênção do Senhor. Não precisa você entregar ele de volta agora. Se você interessar, já colocar aquilo que eu estou pedindo, pode devolver, não tem problema. Agora não entregue para qualquer um. Entregue na secretaria de missão ou na secretaria da igreja. Mais na secretaria da igreja, porque aqui está aberta. Ou venha entregar para ali no escritório, até o dia 15, entendeu? Esse envelope não será aberto, antes do dia 15. Esse envelope vai ser entregue, ninguém vai abrir ele. Só vamos juntar, vamos guardar, depois que recebermos todos, nós vamos fazer uma oração, para depois então, tirar o que tem dentro. Um pedido de oração, não esqueça, você deve colocar aqui dentro um pedido de oração, aquele pedido de oração que você mais necessidade tem, que você está achando
difícil ser resolvida. Coloque o seu pedido de oração, coloque o seu nome direitinho aqui dentro deste envelope. Eu não posso admitir que nenhum crente receba esse envelope. Todos deverão participar, todos. Entendeu? Volto a repetir, se você não quiser contribuir, você devolva ele para nós. Entendeu? E vote, você pode colocar, se você não colocar oferta, você coloca o seu pedido de oração. Tá bom? Dentro do envelope. Que nós vamos orar a mesma coisa. Não quero que nenhum volte para casa hoje. Mas pobre, melhor de vida, velhinhos, gente nova. É impossível que essas moças que estão aqui nunca ganhem nada. Todos eles ganham alguma coisa. Os meninos que estão ali também. Então todos vamos participar desse negócio que está aqui. Meus irmãos. Os irmãos sabem quantos anos eu estou aqui em Camboriú? 32 anos, para 33 anos. Tá bom? Eu algum dia fiz isso que estou fazendo? Nunca fiz. É a primeira vez que estou fazendo. Estou fazendo consciente do que eu estou fazendo. A primeira coisa que eu vou dizer para vocês é o seguinte: pregamos só a bênção do dízimo, mas não é só o dízimo que traz bênção. Dízimos e as ofertas, é o que a Bíblia diz. Os seus dízimos e ofertas. Então, o dízimo é destinado para uma finalidade. A oferta, às vezes, se tira para outra finalidade. Como você não está colocando dízimo dentro desse envelope, é proibido colocar dízimo aqui dentro. O dízimo é entregue lá na secretaria, no envelope amarelo. Porque o que vai aqui dentro é uma oferta especial. Uma oferta do tamanho da sua fé, do tamanho do seu amor, do tamanho da sua misericórdia, do tamanho da sua compaixão, mas também do tamanho das suas possibilidades. Você vai pegar esse envelope, vai levar para casa, bota na sua Bíblia. Não esqueça. Se é que você lê a Bíblia todo dia, você vai lembrar todo dia que ali dentro do envelope, da Bíblia, tem um envelopezinho. Esse envelope, daqui a 15 de fevereiro, você vai colocar uma oferta. Como eu já falei, do tamanho do seu amor, do tamanho da sua misericórdia, do tamanho da sua bondade, do tamanho das suas possibilidades também. Entendeu? Este envelope, o que você vai colocar aqui dentro é o desafio que eu estou fazendo. Entendeu? É o desafio que eu estou fazendo. Todos os irmãos receberam já? Você aí, meu filho? Já recebeu? Beleza. Oferta maior vai ser a sua. Então, com esses envelopes que você vai receber, vai colocar aqui dentro uma oferta. Eu estou fazendo uma campanha para concluir esse pavilhão que está ali. Eu estou fazendo uma campanha de R$100 por crente. Entendeu? Mas não é que você é obrigado a colocar R$100. Você vai colocar a oferta que você puder colocar. Entendeu? Você vai colocar. Só quero que você participe. Nem que seja com R$1. Mas não deixe de contribuir. A hora que você for colocar R$1 aqui dentro, você pode colocar 20 ou 50. Vai colocar um. Você vai ouvir um grito aqui dentro desse envelope. Entendeu? Você vai ouvir um grito. Um gemido aqui dentro. Aí você vai tirar o que você vai colocar e vai procurar atender o clamor desse envelope. Esse envelope que está aqui com essa oferta é para concluirmos essa obra. Essa obra tem prazo. Dentro de um mês eu quero essa obra concluída. Entendeu? Essa obra que está aqui não é do pastor Cezino. Essa obra é de vocês. Entendeu? A campanha que eu estou fazendo, os Gideões missionários da última hora. Mas isso que está aqui, a igreja que vai desfrutar disso aí. É vocês. Quando concluirmos esse trabalho, esse ginásio, aliás, esse pavilhão, essa igreja vai ficar um tempo sem culto aqui dentro. Nós vamos ocupar tudo aquilo que está ali. Porque eu quero reformar essa igreja. Entendeu? Por isso eu não vou pedir
subsídio do governo, ele não dá. É feio, eu também está fazendo, como é que é? Como é que o Célio faz? Aquela banquinha para vender cachorro quente, como é que é? É a cantina, né? Sou contra a cantina para resolver problema de igreja. Nunca farei isto para resolver problema da igreja. Pastor Zezinho diz assim, termina o culto, ele diz, vai para a cantina para poder deixar o dinheiro ali para ajudar na construção. Não faço nunca o que vou fazer. Porque não é possível o crente para dar dinheiro para a casa do Senhor, para resolver um problema que é seu, ter que comer um pão com uma salsicha dentro e com uma latinha de refrigerante. É impossível isto. O crente, ele sabe que a oferta que ele dá é para Deus, é para a obra do Senhor, é para ajudar a fazer, é a casa que vocês vão adorar a Deus, que vocês vão servir ao Senhor com alegria, receber as bênçãos, louvor ao Senhor. Então nós somos conscientes, nós somos um povo consciente, nós sabemos o que estão fazendo. Então, como eu até agora não pedi, aqueles que já deram os 100 reais da campanha dos 100, se você não quer dar mais, você não dá. Mas você leva o envelope, receba o envelope. E anote no envelope. Dentro do bilhetinho que você vai colocar o pedido de oração, você diga, eu já contribuí com meus 100 reais. Entendeu? Que não é justo também eu estar pedindo outra vez para você, se você já fez a doação. Mas se você sentir, o assunto é seu com Deus. Essa participação de vocês aí vai ser o maior exemplo de todos os tempos. É um desafio que eu estou fazendo. Eu quero ver se esse povo crente aqui de Camboriú, eles amam mesmo o que a gente faz. Porque agora é a questão de socorro. Eu já investi 621 mil reais. Falta 300 mil. Da onde eu vou buscar isso? Do dízimo? Não. Do dinheiro do sustento missionário? Também não. De maneira nenhuma. Tem que ser pedido oferta voluntária do pessoal para essa finalidade. Então tem essa finalidade. Você vai me trazer, você vai levar para casa, você vai orar, você vai pedir a bênção do Senhor sobre isso. A hora que você estiver colocando a sua oferta, você agradeça a Deus. Porque a sua oferta vai ser colocada aqui numa coisa que está causando espanto para o pessoal. Entendeu? Que esse Camboriú tão pequeno está chamando a atenção de muita gente. Porque o povo de Camboriú, o povo crente, é um povo unido. É um povo que ama as coisas de Deus. É um povo que gosta de fazer coisa boa. É um povo que precisa de espaço para louvar o Senhor. Sala que vai ter ali tudo. As nossas crianças precisam de salão. E nós temos que fazer, nós que temos que fazer. Você que está assistindo pelo rádio e pela internet, mande também a sua oferta para nós, para ajudar-nos. Porque esta obra é uma obra que Deus colocou nas nossas mãos para fazermos. E é você que vai fazer. Não é justo, meu irmão, você sentar numa cadeira desta, assistir um culto confortavelmente, com a luz acesa, com os hinos sendo cantados, a banda tocando, você se alegrando, à custa dos outros. Você não vai participar nem do tostão. É impossível uma coisa dessa. É uma ingratidão que eu vou fazer. Então seja grato ao Senhor. Seu dízimo é destinado para os recursos da igreja e não se pode tocar para isso. Agora, porque isso aqui é feito com oferta voluntária, não é com dinheiro de dízimo, não. Absolutamente não. Então, me dê uma oferta voluntária, uma oferta do coração, uma oferta especial. Não coloque dízimo nesse envelope, porque não vou aplicar dízimo ali nesse pavilhão. Tá bom? Está explicado, irmãos? Vocês gostariam daqui um mês ver isso aí pronto? Vocês gostariam de inaugurar esse pavilhão bonito? Isso não vai ficar assim não, irmãos. Isso aí vai ter coisa linda aí dentro. O povo de Deus merece o melhor. O povo de Deus merece coisa boa. Entendeu? Esse pátio que está aí, essa coisa que está aí, que às vezes está se machucando, tudo vai mudar. Você vai ter prazer de entrar aqui dentro e ver isso que está aí. E dizer, isso aqui é nosso. Deus nos deu. Nós construímos. Nós fizemos. Para louvar o santo nome do Senhor Jesus Cristo.
da semana que vem em diante, você vai ver a modificação da frente, como é que vai ficar, tá bom? E cada dia que passa, ele vai ficando diferente, porque as coisas vão sendo desenroladas, sendo feitas e pronta, porque nós temos prazo, né, pastor Laura? Já estamos com empresas, as empresas estão contratadas, irmão, só os bombeiros, o corpo bombeiro, exigiu, porque tem que existir isso. A primeira parte, preventivo, R$36 mil. Era 70 e tanto para fazer tudo. Mas nesse momento não posso fazer tudo, vou fazer o pavilhão. Mas é dinheiro assim, desse jeito. O piso que você vai pisar em cima ali, já está contratado por R$110 mil. A iluminação, eu nem sei quanto é que vai ser, porque não fizemos o orçamento ainda. Hein? Então, meus irmãos, tudo é assim. Mas, pastor, você tem coragem? Tenho, sim. Coragem, tenho fé. Entendeu? Eu confio no povo de Deus. E o povo de Deus gosta de cooperar, gosta de ajudar, entendeu? Mesmo extraindo do seu sacrifício, mas gosta de fazer para a obra do Senhor. Não é para mim. Eu falei no rádio o seguinte: é tempo de deixar de habitar nossas casas estucadas. Só cuidamos do que é nosso. E a casa de Deus, como é que fica? Como diz o profeta Ageu: subiu o monte, sacrifício. Subiu o monte, sacrifício. Traga madeira, sacrifício. Edifica a minha casa. Responsabilidade. E disso eu me agradarei. Glorificação no nome do Senhor. Porque você está sentado dentro da casa de Deus. Entendeu? Você está sentado dentro da casa de Deus. Eu tenho uma coisa muito linda, uma revelação muito linda para contar para os irmãos. Mas não estou tendo ainda coragem de contar para os irmãos. Uma revelação linda semana passada. Entendeu, irmãos? Uma revelação extraordinária. Vocês vão sentir no coração, a hora que eu estiver contando para os irmãos, que eu estou pedindo para Deus, só vou contar isso a hora que eu me sentir bem tomado pelo Espírito Santo de Deus aqui. Está certo? Não vou pedir dinheiro e misturar a coisa agora. A revelação de Deus é uma coisa. O pedir dinheiro é para a construção. A revelação de Deus é outra coisa. É um mistério muito grande. Vocês acreditam em revelação? Que Deus revela alguma coisa? Que Jesus se manifesta? Pois é. Pois é isso que está acontecendo comigo. E foi uma coisa muito linda. Aleluia. Irmãos, o que vai acontecer nessa igreja aqui? Os irmãos verão. Oh glória, Senhor Jesus, esses envelopes estão sendo entregues para o teu povo ajudar a construir esse pavilhão. Tu sabe que eu tenho pressa disso, Deus, e tu pede pressa. Por isso eu rogo, Pai, que até a criança venha trazer a sua contribuição para a conclusão desta casa, que é para teu nome ser glorificado, ser honrado, ser louvado. Teu nome merece, porque tu és o Deus de todas as coisas, e teu povo, Senhor, é um povo que te agrada, que te louva, que te serve e te adora. Te louvamos por tudo, Pai, em nome de Jesus, amém. Amados do Pai, vão cantar agora, enquanto os coletores vão fazer uma oferta missionária. Os irmãos, eu quero uma oferta missionária para ajudar um casal de missionários. Está aqui o Ronildo, mas a esposa, por favor, levante aí, lá da Venezuela, entendeu? E está também uma das missionárias mais velhas que nós temos também, a Marlene, a irmã Marlene. Eu já ganhei para você duas rabetas, viu? Nessa campanha que eu fiz lá em São Paulo, vou mandar para você, entendeu? Em vez de uma, vou mandar duas. Você vai aproveitar, né? Porque quando Deus dá uma para usar, a outra de reserva. Eu vou me trazer aqui e nós vamos dar o jeito de mandar para você lá no Amazonas. Tá certo? Mauro Nildo está aqui, mas a esposa... Eles vieram, porque fizeram tratamento de saúde. A esposa, uma vez que esteve aqui também, fez tratamento de saúde, e agora tem uma bonita criança ali. Eles estão indo embora. Eu não gostaria de despedi-lo de mãos vazias, entendeu? Que é o casal. A irmã Marlene, depois nós conversamos. Mas essa oferta para esse casal, que estão trabalhando na Venezuela, ganhando almas para Jesus, estão ganhando os venezuelanos, aquela gente pobre, a
aquela gente que está lá no cantão. Venezuela é nada coisa importante não, irmão. O negócio ali está sério. E eles estão lá trabalhando para ganhar almas para o reino de Deus. Então vamos fazer a nossa parte. Dá uma ofertinha para ele, para ajudar eles a retornar para o seu campo de trabalho. Bom, Pedro, vocês vão tocar e vão cantar. E o povo de Deus vai contribuir adorando ao Senhor com as suas ofertas para a obra do Senhor. Vamos cantar então, por favor. Cumprimentamos a todos com a paz do Senhor. Coletores. Amém? Aleluia. É um prazer para a banda Amados do Pai estar aqui mais uma vez, na nossa casa, na nossa igreja, com vocês, que são a nossa família. Tem nos acolhido muito bem, orado por nós. Muitos irmãos aqui que vêm falar para a gente, que ora, que intercede pela nossa vida. Quero também aproveitar a oportunidade para parabenizar o Quarteto Átrios e dizer que se vocês estão aqui completando 3 anos louvando o nome do Senhor, é porque vocês têm a marca da promessa, porque vocês são frutos da promessa. E é por isso que Deus tem usado tanto vocês. Amém? Por isso vamos cantar assim para vocês, ó. Se tentam destruir-me, zombando da minha fé e até tramam contra mim. Quem sabe canta junto com a gente. Querem entulhar meus poços, querem frustrar meus sonhos e me fazer desistir. Mas quem vai apagar o selo que há em mim? A marca da promessa que ele me fez. E quem vai me impedir se decidido estou? Pois quem me prometeu é fiel pra cumprir. Aleluia. O meu Deus nunca falhará. Aleluia. Eu sei que chegará minha vez. Minha sorte ele mudará diante dos meus olhos. Aleluia. Se tentam destruir-me, zombando da minha fé e até tramam contra mim. Querem entulhar meus poços, querem frustrar meus sonhos e me fazer desistir. Mas quem vai apagar o selo que há em mim? A marca da promessa que ele me fez. E quem vai me impedir se decidido estou? Pois quem me prometeu é fiel pra cumprir. Yeah. O meu Deus nunca falhará. Eu sei que chegará minha vez. Aleluia. Minha sorte ele mudará diante dos meus olhos. Eu sei que chegará minha vez. Minha sorte ele mudará diante dos meus olhos. Só que até a marca declare. Eu tenho a marca da promessa. Eu tenho a marca da promessa. Eu tenho a marca da promessa que ele me fez. Eu tenho a marca da promessa. Maravilha. Declare. Eu tenho a marca da promessa que ele me fez. Eu tenho a marca da promessa. Eu tenho a marca da promessa. Mas quem vai apagar o selo que há em mim? A marca da promessa que ele me fez.
E quem vai me impedir? Maravilha. Se decidido estou. Pois quem me prometeu é fiel pra cumprir. Maravilha. Yeah. Oh, glória. O meu Deus nunca falhará. Eu sei que chegará minha vez, minha sorte ele mudará diante dos meus olhos. Yeah. O meu Deus nunca falhará. Eu sei que chegará minha vez, minha sorte ele mudará diante dos meus olhos. Eu queria ouvir a igreja cantar bem alto, vai. O meu Deus, quando a igreja cantando, nunca falhará. Eu sei, eu sei. Oh, coisa linda. Aleluia. Minha sorte. Maravilha. Diante dos meus olhos. Maravilha. Yeah. O meu Deus nunca falhará. Eu sei que chegará a minha vez. Minha sorte ele mudará diante dos meus olhos. Oh, oh, glória. Maravilha. Eu tenho a marca, Senhor. Maravilha. Ei, coisa linda. É bonito a igreja participar cantando, né? Aleluia. Fica um coral maravilhoso. Tá certo. Esse é um cântico desse com esses jovens. Esses moços, Deus está usando eles. Todos filhos de crente. Aquele que está lá, meu neto. Tem o meu nome, Cezina. Tem aquele moço que está lá, filho do irmão Atalino. Tem esse que está aqui, irmão Pedro. Esse jovem animado e o William. É. Esse moço Abraão, que seu pai foi embora já. Tá certo? Mas deixou uma semente boa. É. E o filho do irmão Ezequiel Machado, que dirige o trabalho aqui em Porto Belo. Você vê que é gente crente, gente maravilhosa. Olha aqui, irmãos, nenhum desses homens que estão aqui sair de droga, sair de prostituição, sair do mundo crime. Gente criada na igreja. Isso é maravilhoso. Deveremos que valorizar essa gente. Temos que dar um glória a Deus quando vê eles cantando. Porque são gente criadinho na igreja. Eu me alegro muito, irmãos, quando vem alguém dizer assim: eu sou um ex-drogado, eu sou um ex-criminoso, eu sou um ex-bruxo, eu sou um ex-prostituto. E às vezes bate palma e a gente glorifica e dá dinheiro. Os da casa não são bruxo, não são prostituto, não são drogados, não foi achado caído na sarjeta, mas permaneceram, mesmo passando pelos momentos de crise espiritual, mas permaneceram servindo ao Senhor e estão aqui, ó, louvando a Deus. É de nós glorificar bem alto, por causa dos nossos filhos, a nossa gente, que ainda estão conosco. O mundo não conseguiu tirar, porque o Senhor segurou e a autoridade está para louvar o nome do Senhor. Eles vão louvar com outra canção. Hoje é a noite do milagre, a noite que apenas se nós abrirmos os nossos corações ao Senhor, Ele pode fazer o impossível na nossa vida. Zaqueu, um homem que tinha de tudo, tinha riqueza, mas era ausente de algo, a presença do Mestre. Mas a partir do momento que ele deixou o Senhor entrar em sua vida, tudo mudou, o milagre aconteceu. É nessa noite, se você abrir o teu coração, o Senhor fará mais do que você está pedindo. Oh, aleluia. Aleluia. Hoje é a noite de milagres. Oh, aleluia.
como Zaqueu, eu quero subir o mais alto que eu puder, só pra te ver e olhar para ti, meu Pai, e chamar tua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequeno demais, me dá tua paz, largo tudo pra te seguir. Oh, aleluia, cante comigo, igreja. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Aleluia. Faz um milagre em mim. Oh, maravilha. Faz o teu milagre, Senhor. Aleluia. Em nossas vidas, ó Pai. Oh, aleluia. Como Zaqueu, eu quero subir. Maravilha. O mais alto que eu puder. Aleluia. Só pra te ver e olhar para ti e chamar tua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Aleluia. Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequeno demais, me dá tua paz, largo tudo pra te seguir. Cante, igreja. Oh, aleluia. Entra na minha casa, minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Sim. Quero amar somente a ti. Aleluia. Porque o Senhor é meu bem maior. Oh, glória. Faz um milagre em mim. Aleluia. Entra na minha casa, entra na minha vida. Aleluia. Mexe com minha estrutura, sara todas as feridas. Aleluia. Ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Entra na minha casa, entra na minha vida. Somente a igreja. Com minha estrutura, sara todas as feridas. Me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti. É isso, igreja. Porque o Senhor é meu bem maior. Faz essa confissão a Jesus. Faz um milagre em mim. Essa pra ele. Entra na minha casa. Entra na minha vida. Mexe com minha estrutura. Ensina a ter santidade. Ensina, quero Senhor. Amar somente a queremos ti só te amar. Porque o Senhor é meu bem maior. Oh, maravilha. Faz um milagre em mim. Aleluia. Cante, igreja. Entra na minha casa. Oh, Deus, cantando forte. Entra na minha vida. Senhor, aleluia. Nesta noite nós abrimos os nossos corações, maravilha. Para que as cadeias, para que tudo aquilo que o inimigo nos acorrentou seja quebrado.
Todas as setas do maligno colocadas em nossa frente sejam desfeitas. O Senhor é maior em nossas vidas e tudo podemos naquele que nos fortalece. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Quero amar somente a Ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Faz o Teu milagre nesta noite, Senhor Jesus. Faz um milagre em mim. Aleluia! Aleluia! Glória! Ore ao Senhor, peça a Ele. Jesus, entra na minha casa agora. Deus, o Teu povo está em pé, Te adorando, Te glorificando, Senhor. Manifesta a Tua glória, Pai. Que cada um sinta Tu no seu coração. Oh, Deus. Deus, Deus, Deus. Entra na nossa casa. Entra na nossa vida. Faz de nós instrumentos nas Tuas mãos. Sim, meu Pai. Sim, meu Pai. Sim, meu Deus. Aleluia. Vire-se para o seu irmão. Dê um abraço nele. E diga: Jesus está dentro de mim. Está no meu coração. Está na minha casa. Está na minha família. Oh, aleluia. Aleluia. Oh, glória. Pode tomar assento, meus irmãos. Nós vamos ouvir uma palavra. Nós queremos que o proprietário do Vectra, placa de Itajaí, IFM2879, com urgência, tire de frente a garagem que o proprietário deseja sair. Vectra, muito bem. Placa de Itajaí, IF2879. Vamos ouvir uma palavra pelo o evangelista, irmão, Dr. Oswaldo Longoso. Oh, Deus. Vai ter coisa hoje aqui nesse encontro, irmão. Aleluia! Glórias a Deus. Saúdo a igreja com a paz do Senhor. Mexer na estrutura não é fácil. Posso dar como tema nessa noite? É no deserto que passamos, que valorizamos o desprezível. Quem puder abrir a Bíblia, terei alguns minutos. Em Deuteronômios, capítulo 8, verso 2, 3, 4, 5, 6, 11, 12 e outros. Deuteronômios. Neste momento bíblico, Moisés está se despedindo do povo. Moisés está relembrando ao povo a primeira Páscoa. Moisés está lembrando ao povo o milagre do Mar Vermelho. Moisés está lembrando ao povo a misericórdia de quando eles adoraram outros deuses. E nesse momento, quem sabe nós estamos passando por isso. Temos que dar uma mexida na estrutura. Temos que olhar aquilo que Jesus tem feito na nossa vida. As conquistas até aqui nos concedida. E muitas vezes não valorizamos aquilo que está às nossas mãos. Nos diz a palavra. E te lembrarás de todo o caminho pelo qual o Senhor teu Deus te guiou no deserto, esses 40 anos, para te humilhar, para te tentar, para saber o que estava no teu coração, se guardarias os seus mandamentos ou não. E te humilhou.
deixou ter fome e te sustentou com o maná que tu não conheceste, nem teus pais o conheceram, para te dar a entender que o homem não viverá só pelo pão, mas que de tudo que sai da boca do Senhor viverá o homem. Nunca se envelheceu a tua veste sobre ti, nem se inchou o teu pé nestes 40 anos. Confessa, pois, no teu coração, que como o homem castiga o seu filho, assim te castiga o Senhor teu Deus. Verso 11. Guarda-te para que te não te esqueças do Senhor teu Deus. Não guarda os seus mandamentos e os seus juízos e os seus estatutos que hoje te ordeno, para que, porventura, havendo comido e estado farto, e havendo edificado boas casas e habitando-as, e se tiver aumentado as tuas vacas e as tuas ovelhas, e se acrescentar a prata e o ouro, e se multiplicar tudo quanto tens, se não eleve o teu coração e te esqueças do Senhor teu Deus, que te tirou da terra do Egito, da casa da servidão. Meus amados irmãos, o Senhor muitas vezes nos coloca no deserto. Deserto esse que, nós estando ali, nós começamos a valorizar aquilo que está ao nosso redor, que muitas vezes desprezamos. No deserto, o homem que está colocado no deserto, ele chega a valorizar o réptil que está ali. Ele precisa daquele réptil, é o alimento dele. Quem sabe aquele réptil, ele colocará o ovo, que é o alimento que ele necessita para ter forças. É nesse deserto que ele valoriza o seu companheiro. Quem sabe o companheiro vai dar a mão no momento difícil, no momento do sol escaldante. E muitas vezes ouvimos a palavra ministério. Eu sinto um pouco de repúdio quando eu ouço a palavra ministério. Parece que meu coração não aceita. Eu consigo entender que há uma igreja, uma organização religiosa, há departamentos missionários, há uma organização religiosa, mas que eu acredito que quando nós estamos no deserto, um dando a mão para o outro, nós estamos fazendo o ministério de Jesus. Nós estamos diante do ministério de Jesus e não no meu ministério. Nos parece que há um individualismo, nos parece que há um eu, mas no deserto não há lugar para individualismo. No deserto não há lugar para interesses próprios. É necessário ter interesses coletivos no deserto. Eu preciso levar aquele povo precisa estar comigo. Ele vai me dando segurança, ele vai me dando garantias. Uriamas, charamas, turiamas. O que eu quero dizer, eu preciso de você e você precisa de mim. Eu preciso das tuas orações, as orações minhas também vão a esta igreja. Nós não podemos desprezar uma criança, um jovem. Nós não podemos desprezar um idoso, porque esse deserto, nós temos que valorizar algumas coisas mais. No deserto nós não encontramos água com facilidade. No deserto nós não temos um fogão, não temos um ar-condicionado, um colchão, uma casa. Quantas coisas Deus tem te dado, colocado nas tuas mãos, e nós poderíamos agradecer, e chegamos aqui, quem sabe, reclamando. Tantos motivos eu tenho para louvar ao meu Senhor. No deserto há uma sensibilidade diferenciada. No deserto você sabe que num vacilo você morre. Num vacilo, se você quebrar uma perna, se você não tiver forças, outros não vão poder estar muito contigo, eles vão te carregar um pouquinho. Você ali tem a dependência de Deus. Você tem a comunhão dos irmãos, mas você tem a dependência total de Deus. Você sabe que você precisa de Deus, você está confiando nele. Mas eu só quero te dizer que no deserto, Satanás não consegue colocar as tuas mãos. Satanás não consegue tocar em ti, isso é bíblico, está aqui, mas eu não vou me aprofundar. Eu quero te dizer também que no deserto há um fim, há um começo e há um tempo final para o deserto. Mas no deserto há uma sensibilidade.
nós buscamos mais ao Senhor. Ele nos balança, Ele nos mexe as estruturas. Nós amamos mais, nós nos apaixonamos mais. Oh Deus. No deserto Ele fala comigo, Ele fala comigo. Dias atrás, o Espírito Santo quase derrubou a minha mulher 6 horas da manhã. Mas não pensa porque ela estava doente, não. Fizemos um tratamento quimioterápico. Um dia antes ela chegou para mim e disse: pai, eu não vou sair mais de casa. Ela está ouvindo. E eu disse que eu vou contar. Ela disse: pai, eu ganhei uns quilinhos, eu perdi o cabelo, eu não vou mais sair de casa. E aquilo não me abalou. Eu me mantive cético, tranquilo, como tenho estado, nas mãos do Senhor, buscando ao Senhor. Me levantei, numa hora bem cedo, que todos os dias eu levanto. Às 6 horas da manhã, a hora que eu abri a porta para sair de casa, ela chegou ao meu lado. E eu disse assim para ti: o Espírito Santo mandou falar para ti, que tu não és a minha vergonha, mas tu és o meu troféu. Eu quero dizer e trazer essa mensagem à igreja: você não é a vergonha desse mundo, você é o troféu de Jesus Cristo, você é o troféu da tua família, você é o troféu dessa sociedade, você é o troféu dessa igreja, você é o troféu desse pastor. Portanto, faça a diferença, te agarre com o Espírito Santo. Eu não sei qual a tua necessidade nesta noite, quem sabe é o teu casamento, quem sabe são as finanças, o emprego, quem sabe tu perdesse o amor pela igreja, quem sabe aquela grande conquista que ainda não chegou, você está perguntando há quanto tempo ainda falta, quantas léguas ainda estou, mas eu só quero te dizer que Ele sabe que eu e você somos troféus na mão dEle, Ele quer erguer esse troféu. Eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Essa palavra merecia agora aquele hino que foi cantado primeiro. Aleluia. O que vocês acham? Não convia fazer oração pela esposa do pastor, do evangelista, irmão? Glória. Oh, glória, o deserto tem uma porta de entrada, mas tem uma porta de saída também. Oh, glória, o coral da Almadice vai cantar, mas nós vamos fazer uma oração pela esposa do nosso irmão. Vamos levantar a igreja. Aleluia. Oh, Jeová. Aleluia. Oh, maravilha. Oh, glória, oh, glória, oh, glória. Hoje é dia de coisa grande, de obra maravilhosa. Vamos orar este momento pela esposa deste jovem, deste evangelista. Ei, Deus! Não vivemos somente no paraíso, mas também vivemos no deserto florido. Porque a chuva no deserto, quando vem, faz o deserto florescer também. A Bíblia diz que o deserto florescerá. Aleluia! Glória seja dado o nome de Jesus. Por favor, uma irmã, represente a esposa dele.
Um grupo de irmãs, vem aqui orar. Vamos fazer essa oração. E vamos pedir, Senhor, que se termine o deserto a vida desse homem. Aleluia. O Senhor caminha conosco também no deserto. Isso é que é o mais importante. Querido pastores, se algum de vocês sentir de descer e fazer oração, coloque essas mãos santas sobre eles, pela essa filha, e faz com que Deus se mova no seu trono para vir operar. Maravilha, porque nós somos um povo que oramos e Deus opera maravilhas. Aleluia, é o povo peculiar, o povo que Deus se agrada, é o povo que se chama pelo nome do Senhor. Aleluia, levante a sua mão para o céu. Vamos repreender o poder do câncer, vamos repreender o poder da enfermidade. O Senhor está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Aleluia. Oh glória. Júnior, por favor, vem fazer essa oração. Oh glória. Glória a Deus. A paz do Senhor, meus irmãos. Há uma unção de cura chegando nesse santuário. Há uma garoa da parte de Deus aqui. Você que está enfermo, coloque a mão sobre a sua enfermidade. E o nosso Deus é o Deus de perto e Deus de longe. E a sua palavra voa velozmente. O Deus que vai operar nas terras de Camboriú, vai operar nos quatro cantos da terra agora. Eu quero que você levante a sua mão bem alto, feche os seus olhos. E nós vamos entrar numa campanha, numa cruzada agora, de milagre, alçando as nossas vozes. Porque o nosso Deus é o Deus poderoso, nosso Deus e eterno Pai. Uma vez mais chegamos na tua presença. Chegamos com esperança, com confiança, com ousadia, com intrepidez. Aos portais eternos de glória, aonde habita a tua palavra, aonde habita, Senhor. Meu Deus, o poder que é manifestado sobre a terra agora. Os teus palácios que são perfumados com mirra, com aloés. De onde o Senhor se levanta quando o homem clama por socorro. Aqui nas terras de Camboriú, aonde a rola canta, aonde a tua presença é real nesta noite. Este santuário que está impregnado de uma fumaça, a fumaça que acompanhou o teu povo no deserto durante 40 anos. Eu creio, Senhor, que a tua mão está estendida sobre nós nessa noite. Aonde, Senhor, impera a força do câncer, do tumor, aonde o espírito de morte que quer prevalecer, chega o poder metafísico da tua palavra, o poder salvífico do Calvário, para repreender, para neutralizar os raios de ação da morte. Deus, para tirar vida do câncer, para esmagar o poder do tumor, e que o teu nome seja glorificado nesta terra. Senhor, entra na casa agora da Luciana, do doutor Osvaldo Longoso, aonde esta mulher está derramando lágrima agora. Senhor, coloca a tua mão que foi ferida sobre esta enfermidade, sobre os nódulos, e esmaga agora a força da enfermidade. E todos quantos estão agora, Pai, clamando por um milagre, ai lá em Curitiba agora, Pai, lá naquele hospital onde está o Hélio, este homem precisa de um milagre. Meu Deus, que a tua mão alcance este homem agora. Senhor, a medicina diz que não tem mais solução, mas a última palavra vem de ti, e para ti toda honra e toda glória, porque desde já te agradecemos, exaltamos e tributamos a ti honras e glória, porque tu és o Deus verdadeiro, o Deus que está em cima e está embaixo, o Deus que abaixa e o Deus que levanta, e o Deus que nesta noite está prazeroso de abençoar os seus filhos. Pai, é a nossa oração em nome de Jesus. Amém. Maravilha. Aleluia. Aceitável, irmãos.
Amados, se vão cantar, a nossa juventude vai louvar o nome do Senhor, nesse instante, adorando ao nome de nosso Pai Celestial. Escute, irmãos, uma senhora hoje telefonou de longe. Quando estávamos falando sobre arrebatamento, ela telefonou dizendo: pastor Cizinho, se há um tempo uma igreja que ficara vazia, a Camboriú, porque aí opera Deus, opera o Espírito Santo. Esse povo está preparado para sair. Esse povo subirá. Oh. Aleluia. Oh, se Jesus voltasse agora, irmãos, que bom. Que bom seria. Porque nós estamos debaixo de uma unção divina neste momento. A nossa juventude canta para adorar a Deus. Oh, aleluia. Aleluia. Não se desligue do Senhor. Não se desligue. Maravilha do céu. O coral da UMAD se cumprimenta toda a igreja com a paz do Senhor. Maravilha do céu. Aleluia. Quando o vento vem soprar sobre nós, sobre o vale de ossos secos, Espírito de Deus. Com teu vento vem soprar sobre nós, sobre o vale de ossos secos, Espírito de Deus. Pela fé eu posso ouvir a glória encher este lugar, da fraqueza um forte exército levantar. Todos os pastores desçam, porque nós vamos receber, fazer uma oração.
Aleluia. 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 A igreja, levante agora, por favor. Todos fiquem em pé nesse momento. Oh, maravilha. Irmãos, há um mover de Deus aqui nessa noite. Muito maravilhoso. Aleluia. Eu gostaria de abençoar o povo nesse momento. Por favor, todos os pastores e obreiros desçam para estarem aqui, receber o pessoal que vai vir aqui para ser abençoado nesta hora. Oh, aleluia. Aproveitando a presença do Senhor que se faz sentir aqui, você que está passando por um momento difícil, você que está afastado da casa de Deus, você que está fraco na fé, você que está passando por um momento de crise espiritual, ou crise também física, crise financeira, crise na área da saúde, você está passando por um momento difícil. Nós essa noite queremos abençoar vocês. Esse culto, a mensagem que eu ia pregar, Deus disse assim: deixa para outra hora, porque eu quero operar milagre agora. Eu quero operar maravilhas aqui. Eu quero resolver problemas. Oh, aleluia. Sai do seu lugar. Vocês vão passar por esse corredor aqui, vem cá. Vocês vão se postar aqui, ficar em pé. E o Deus dos céus que está presente, Ele vai operar na sua vida. Ele vai fazer milagre na sua vida. O Senhor Jesus está aqui para te abençoar. Você que não é crente, por favor, não me saia deste culto sem aceitar Jesus. Você que está desviado dos caminhos do Senhor, por favor, não seja desobediente. A voz do Espírito está batendo no teu coração. Volta, volta. A oportunidade é esta que Deus está te dando. Esse culto foi preparado para isto. Oh, aleluia. Oh, Deus não me quer deixar eu pregar a mensagem, porque é muito séria. Eu vou ter que ter muito tempo. Mas o Senhor diz assim: faça isso agora, abençoa o povo. Abençoa o povo, que tem muitos que estão passando pelo deserto, aceitando Jesus. Tem um moço aqui aceitando Jesus. Quem é mais? Aí da galeria. Desçam, gente. Você que precisa de uma bênção especial de Deus, você vai vir aqui receber esta bênção que você está precisando. Você não merece, mas você necessita. Você diz: Deus, resolve o meu caso, Deus. Resolve o meu caso. Resolve o meu problema. Eu preciso te servir melhor. Eu preciso ser um crente mais fiel. Meus irmãos, e cada culto que nós estamos realizando, a presença do Senhor se manifesta de uma maneira muito especial. Deixa vir o povo, pode vir. Vem acreditando que Deus vai resolver o teu caso. A bênção desse culto é para você. E agora você deve receber. Não deixar para amanhã. Amanhã é um dia muito perigoso. É incerto o dia de amanhã. Hoje é a hora. Agora é o momento em que Deus quer te abençoar. E nós estamos aqui na presença do Senhor, na glória do Senhor, na presença de Jeová. Jeová se faz sentir aqui no nosso meio. Oh, meu Deus, a hora que eu for contar a visão para os irmãos, eu quero que essa igreja esteja bem espiritual, para entender e para sentir também. Aleluia, oh glória. Nós vamos orar por você nesse momento. Os pastores, faz uma fila aqui, pastores, vão lá no meio para abençoar o povo. Nonato, por favor, vai usar essa tua mãozona abençoada por Deus aí, para ajudar, por favor. Tem mais algum irmão abençoado aí? Desça os presbíteros, reporão as mãos sobre os enfermos. Chame os presbíteros, é o que a Bíblia diz, homens de Deus, que Deus ungiu suas mãos para abençoar o povo neste momento. Entre no meio do povo que está aqui, ó. Vamos romper essa multidão. Irmãos, há vários casos aqui de problemas sérios na vida dessa gente. Eles querem ir para o céu. Eles querem ter certeza de salvação. Eles querem ser libertos. Eles querem viver a comunhão com o Senhor. Mas algo está impedido. E neste momento Deus vai fazer você sentir uma glória maravilhosa.
na sua vida, que talvez nunca você tenha assistido. Eu peço que os pastores se espalhem, entre no meio da multidão e os presbíteros também, e faz com que você chegue até lá, aonde essa pessoa está precisando. Ali está mais gente. O que quer dizer? Estão aceitando Jesus? Por favor, venha para cá. Dê um lugarzinho para essas pessoas virem aceitar Jesus. Dê um lugarzinho. Por favor, amado do Pai, se prepare para cantar o primeiro hino outra vez. Por favor, o Senhor está operando no louvor, Ele está operando na palavra, está operando na oração, está operando na pregação. O Senhor hoje está aqui à nossa disposição para nos ajudar de uma maneira toda especial. Unge os que são necessitados de unção, porque o nosso Deus está aqui. Está vindo mais alguém? Se mais alguém está por aí, gostaria de receber a vitória na sua vida. A vida para você começar a andar no deserto, mas com Cristo, para te ajudar nessa tua caminhada. Por favor, rompe as barreiras que te impede e vá chegando para cá, sentindo a glória de Deus que está derramada sobre o seu lugar. É como que uma nuvem de glória, irmãos. É como que uma nuvem que está se espalhando sobre o povo. Você vai sentir alguma coisa boa aí onde você está. Aleluia! A mão do Senhor está estendida para abençoar você que está aqui neste momento. Enquanto nós vamos fazer oração, os amados do Pai vão cantar, se meu Deus, aquele primeiro hino, porque a glória do Senhor se manifesta de uma maneira espiritual. Mas tem uma pessoa aqui, tem um caso muito... Você desse lugar, você está ali te libertar. Deus quer te ajudar, mas você está preso. Oh, Satanás tem te amarrado, vais perder a tua vida e vais perder a tua alma. Por favor, te decida hoje, antes que a morte chegue, antes que o inferno te carregue. Falando sério, irmãos, do Senhor, de decisão. Oh, aleluia. Por favor. Aleluia. Se tentam destruir-me, aleluia. Zombando, vamos começar a orar pelo povo. Fé e até vamos começar a orar pelo povo. Vamos começar a orar pelo povo, presbíteros. Vamos colocando a mão sobre o povo e vamos repreendendo querem todo o poder do mal, meus poços, toda a enfermidade, todos os sonhos e me aleluia. Fazer desistir. Aleluia. Mas quem aleluia. Vai apagar aleluia. O selo que há em mim? Maravilha. A marca da promessa aleluia. Que Ele me fez. Aleluia. E quem receba. Vai me impedir? Receba. Se decidido estou, pois quem me prometeu é fiel para cumprir. Aleluia. Minha sorte, Ele mudará diante dos meus olhos. Se tentam destruir-me, zombando da minha fé e até tramam contra mim. Querem curar meus poços, querem frustrar meus sonhos e aleluia. Me fazer aleluia. Desistir. Aleluia. Mas quem vai apagar aleluia. O selo que há em mim? Aleluia. A marca da promessa oh. Que Ele me fez. Receba. E quem vai Deus me impedir? Te abençoando, se decidido estou, aceita esta bênção, pois quem me prometeu aleluia.
Aleluia. É fiel pra cumprir. Eu sei que chegará. Receba a vitória. Receba a vitória. Receba a vitória. Mudará. Receba a vitória. Diante dos meus olhos. Receba a vitória. Aleluia. O meu Espírito do Senhor nunca falhará. Eu sei que chegará. Eu tenho, aleluia, a marca da promessa. Aleluia. Eu tenho a marca, oh, da promessa. Maravilha. Que ele me fez. Maravilha. Eu tenho a marca. Receba a bênção. Promessa. Eu tenho a marca da promessa. Em nome de Jesus. Eu tenho a marca da promessa. Que ele me fez. Eu tenho a marca da promessa. Vai apagar o selo que há em mim. Maravilha! A marca da promessa. Sinta a gozo do céu. Que ele me fez. Sinta. E quem Deus vai me impedir se decidir? Estou, pois quem me prometeu é fiel pra cumprir. Da promessa, oh, é por isso, essa promessa, Senhor, que nós te adoramos nessa, oh, noite, aleluia. Pai. Maravilha, maravilha, aleluia, aleluia. Oh, o quarteto vai cantar o hino e fique recebendo a bênção. Fique aí recebendo a bênção. Não largue o anjo, não largue a bênção. Segura, porque esse culto Deus preparou para a tua vitória. Aleluia. Glória seja dada ao nome de Jesus. Glória seja dada ao nome de Jesus. Oh, maravilha do céu. Como Deus é maravilhoso. Oh, você está recebendo a unção divina na sua vida, no seu coração, na sua alma. Aleluia. Oh, glória. É tempo de renovação. Tempo de renovação. Tempo de Deus passar no nosso meio e marcar-nos com a sua santa mão, a bendita mão de Jeová. Aleluia, aleluia, aleluia. Oh, oh, oh. Aleluia, aleluia, aleluia. Maravilha! Um minutinho mais, irmãos. Mais uns minutinhos. Aleluia. Amados do Pai, dê o seu CD para você, se quiser. E me conhece. Aleluia. Quebranta o meu coração. Aleluia. Transforma-me conforme a tua palavra. Aleluia.
Deixe-me até que em mim se ache só a ti. Então, peça ao Senhor, usa-me, Senhor. Usa-me, usa-me, como um farol que brilha à noite, como ponte sobre as águas, como abrigo no deserto, como peça que acerto ao meu. Quero ser usado, usa-me, Senhor. Aleluia. Eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor. Oh, usa-me, aleluia. Senhor, aleluia. Me conhece, quebranta o meu coração, forma-me com palavra. Oh, glória! Dá-te só a ti. Usa-me, Senhor. Usa-me, Senhor. Usa-me como um farol que brilha à noite. Sobre as águas, como abrigo no deserto, como flecha que acerto ao meu. Quero ser usado da maneira que te agrade, em qualquer hora e em qualquer lugar. Eis aqui a minha vida, usa-me. Quebrando-me, deixa o Espírito de Deus se mover, transforma-me, enche-me e usa-me, sonda-me, sonda-me, Senhor, quebranta-me, aleluia. Adora neste momento, sonda-me, quebranta-me, receba a nossa adoração, Senhor, de todo o nosso coração, enche-me, aleluia, e usa-me, maravilha, sonda-me, quebranta-me, transforma-me. Enche-me, aleluia, e usa-me, usa-me, Senhor, Senhor, usa-me, Senhor,
Usa-me, Senhor. Usa-me, Senhor. Você é vaso, você é instrumento. Deixa Deus te usar. Oh, você é o instrumento que Deus usa. Você é o farol que brilha. Deixa Deus te usar. Que a claridade que há em ti, que há em você, possa o clarão ajudar muita gente a caminhar na escuridão desta vida. Aleluia. Amados do Pai, vamos adorar a Deus nesse momento. Adora a Deus nesse instante. Com gemidos que palavras, aleluia, não podem explicar. Aleluia. Ele leva ao Pai as minhas intercessões. Maravilha. Quando dobro os meus joelhos em meio às tribulações, Ele ouve o gemido do meu coração. Aleluia. Oh, Jesus, eu te confesso. Faz essa oração. Não dá pra viver. Faz essa oração. Sem sentir a tua presença. Oh, Jesus, eu te confesso. No meu ser. Aleluia. Sou eterno dependente. Ser humano tão carente. Estou de novo aqui. E quero teu poder. Todo mundo. Ainda que toda a igreja cantando, pra te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Eu vou levantar a igreja. Te servirei, porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que consigo nem falar. Algumas lágrimas meus olhos vêm molhar. Como um sinal que tu estás nesse lugar. Ainda que pra te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Te servirei, porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que errar. Perdoa-me. Aleluia. Porque às vezes não consigo, aleluia, nem falar. Meus olhos vêm molhar. Que maravilha. Como um sinal que tu estás nesse lugar. Neste lugar. Oh, Jesus, eu te confesso. Não dá pra viver. Agradeço a Deus orando. Sem sentir a tua presença. Glorifico o nome do Senhor. Pela presença dele, que você está sentindo aqui nesse sou lugar. Sou eterno dependente. Nós somos dependentes. Ser humano tão carente. Dependente do Senhor. Estou de novo aqui. Aleluia. E quero ter o poder. Aleluia. Ainda que todos cantando. Pra te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Te servirei, porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que errar. Perdoa-me, porque às vezes não consigo nem falar. Algumas lágrimas, oh, meus olhos vêm molhar. Oh, como um sinal que tu estás nesse lugar. Sai, igreja, canta. Ainda que a igreja cantando.
fim. Aleluia. Coisa mesmo linda. Assim eu vou te servir, Senhor. Aleluia, Jesus. Maravilha. Coisa linda. Sofrer contigo é bem melhor. Maravilha. É verdade. Aleluia, Jesus. É, perdoa-me. Oh, aleluia. Que coisa linda. Te adoramos, povo, Senhor. Povo de Deus cantando em gratidão ao Senhor. Oh, te adoramos, Senhor. Que coisa maravilhosa. Aleluia. A presença é real aqui, Pai. Que Deus abençoe vocês. Amados do Pai, que Deus continue vos amando. Aleluia. Oh, oh, oh. Ainda que pra te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Te servirei, porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que errar. Perdoa-me, porque às vezes não consigo nem falar. Mas meus olhos veem molhar, como um sinal que tu estás nesse lugar. Nesse lugar, nesse lugar. Vamos orar agora, irmãos. Essa oração nós queremos que venha aqui na frente as seguintes pessoas, por favor. São 34 que trouxeram seus dízimos à casa do Senhor. Pedro Caetano, Marlene Malaquias, Agostinho Chaves, Adiel Borba, Adelino Dilo, Eva Rocha, Maria das Graças, Gabriel da Silva, Luiz Carlos e Luísa Correia Medeiros, Jandira da Silva, Cleusa Clementino, Ana Carolina de Lima, Presbítero Antônio Monteiro, Ademir Prado, Mariluz Correia, Bruna Pereira, Indy Amara Batista, Lila e Silvana Schumachenko, aleluia. Roseli Stolf, Eliezer Ramos, Brasilina Maba, Raquel Aguiar, Presbítero Orlando Querino, Eliel Zeferino, Elza Mafisa, aleluia. Hermenegildo Avelino, Romeu de Paula, Maxília Rodrigues, Maria Helena, Zelita Rocha, Zaqueu Moraes e Ricardo Silva de Paula. Oh, aleluia. Enquanto eles estão se aproximando aqui, pastor, amanhã sim. Ensaio dos que fazem ali o baixo e o tenor do coral Cântico de Esperança, amanhã à noite. O Quarteto Atos está promovendo um arroz carreteiro após o culto. Seus irmãos podem colaborar, estão agradecendo. O irmão Jairo precisa de uma casa ou apartamento nas proximidades da sede ou do ginásio, de 3 ou 2 dormitórios, está aqui o telefone. Os irmãos que quiserem ajudar e adquirir o CD do Amados do Pai, está aqui. Terça-feira, o nosso grande culto. Grande e quarta-feira, culto. A consagração do Círculo de Oração, a partir das 9h, e à tarde da bênção da libertação. Meus queridos irmãos, a Igreja Evangélica Assembleia de Deus, a vossa igreja, ela está de portas abertas para você entrar qualquer hora aqui dentro para orar. Hein? Até a noite, é 24 horas aberta. Nós estamos numa campanha de oração, nós estamos se preparando para o que vai acontecer aqui. Se os irmãos querem ver Deus operar, tire um tempinho, entre aqui e ore ao Senhor. Qualquer pessoa crente, passa por aqui, a porta está aberta, entre aqui e ore um pouquinho. Grupo de jovens, grupo de jovens casais, da terceira idade, pessoal da banda, pessoal do coral, por favor, façam isso. Experimente. Quando você entrar aqui, você vai ver uma brisa diferente. Vai acontecer alguma coisa importante. Oh, aleluia. Se eu começasse a contar aqui o que eu vi, meus irmãos, vocês não sairiam essa noite aqui não. Vocês queriam ficar aqui. Mas nós vamos encerrar esse culto agradecendo a Deus. Vamos orar por os dizimistas, que por vossa causa Deus está abençoando tantas vidas. Deus está abençoando tanto povo
abençoando até a nossa cidade, a nossa nação, o nosso estado. Que coisa maravilhosa. Continue assim fazendo, porque o nosso Deus é maravilhoso. Está bem? Amanhã de manhã estarei viajando para atender lá no Espírito Santo, um trabalho segunda e terça. Mas eu quero que os irmãos orem pela gente, porque eu estou saindo aqui hoje com a glória de Deus nesse culto. Não é fácil existir por aí cultos assim com a glória do Senhor. Aqui Deus tem liberdade de operar. Que coisa linda, coisa maravilhosa. Mas nós queremos também levar alguma coisa para aquela gente. Que a bênção do Senhor nos acompanhe para ajudar aquele povo que está nos esperando, nos aguardando lá. Oramos, Senhor Jesus. Aqui está o teu povo que dizima. Esta semana, Senhor, esse número de 34 foi os dizimistas essa semana que trouxeram seus dízimos à casa do Senhor. Nós te louvamos, Senhor, porque tu tem dado meios para que eles possam ganhar e ser fiéis a ti. Senhor, a tua palavra diz que tu abre a janela dos céus e derrama uma bênção sobre maneira que vai haver muita abundância. Também, Senhor, a tua palavra diz que por causa dos dizimistas, aqueles que trazem o que é do Senhor, tu repreende o devorador, o migrador, Senhor, o destruidor. E tu abençoa a cidade, tu abençoa a nação, tu abençoa o povo de um modo geral. Nós te louvamos por essas vidas e pelos seus servos. Te agradecemos por esse culto e agora leva-nos na tua santa e bendita paz para nossos lares. Que possamos, Senhor, voltar ainda com esse gozo no céu. Não deixa nós perder tudo de vista enquanto nós viajamos até em casa agora. Mas te conservamos dentro de nós, agradecidos pela tua presença. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo esteja sobre todos, hoje e para sempre. Amém. Se Deus é por nós, um abraço para todos. Fique com Deus, irmãos. As irmãs não esqueçam de passar na secretaria.